Thank you.
Eu gosto de realizar meus treinos com uma margem de carga que me permita ter segurança, onde eu consiga executar os movimentos da melhor maneira possível, com a maior técnica, com melhor coordenação, motor e controle neuromuscular. Um treino com sobrecarga tensional, eu prefiro fazer uma vez por mês, uma vez a cada 6 semanas, devido aos riscos, para tentar amenizar os riscos de lesões e para que eu consiga manter um ritmo de treino o ano todo. E uma vez a cada 6 meses eu paro 4 a 6 semanas para descansar. E basicamente meus treinos complementares são com um exercício básico pesado e a base acaba sendo mais técnico, com uma carga moderada que não atrapalha a técnica de execução nem a postura do movimento.
não sigo nenhum padrão de treino, não sigo nenhuma regra, não me baseio por número, nem de peso, nem de carga, nem de repetições, nem de séries, muito menos de exercício e menos ainda com relação ao tempo de treino. Treino intenso para mim, basicamente, é você conseguir treinar até um ponto onde você não consiga mais treinar. E não importa se é para perna, se é para trapézio, se é para antebraço. Enquanto eu continuar conseguindo movimentar o músculo que está sendo trabalhado, o mesmo ainda não foi trabalhado devidamente. Então, basicamente, a intensidade que eu busco é não conseguir movimentar mais o músculo que eu quero trabalhar. Quando eu chego a esse ponto, é onde a intensidade já passou dos limites. E aí, cada vez mais, tentando sempre superar isso, tentando sempre quebrar a barreira da dor, para adquirir e conseguir atingir cada vez mais resultados melhores. Esse monte de vinho só vinho, deixa sair para o álcool. Tá vendo? Vinho caldo de legumes. Tem que quê? Bota um caldo de legumes, uma garrafa de vinho. Suave. Uma garrafa de vinho. Um pouco mais de vinho caranel, eu gosto preferido. Ele chega a reduzir tipo assim, um quarto. De acesso à internet. O Ricardo foi uma porta que se abriu, que ele tem acesso, tem bastante contato nesse meio. Tem uma página. Tá divulgando, tem a página. O Mr. Quer dizer, o Ricardo. O Mr. Sassi Carlos, que é o Ricardo. Vamos ver conhecimento. E ultimamente ele tem me ajudado bastante na parte da divulgação, onde eu não tenho conseguido fazer sozinho devido às limitações de recursos como a internet e até mesmo pelo tempo hábil disponível para que eu possa estar trabalhando mais voltado para essa área de marketing e divulgação do meu trabalho. Então o Ricardo, ele tem, através da influência que ele tem na mídia, através dos contatos, ele tem me ajudado bastante para que fosse possível e para que esteja sendo possível a gente conseguir manter essa linha de trabalho, de divulgação e cada vez deixar mais visível, mais divulgado ainda esse nosso trabalho. Como é que foi? Quem? Do que você gostou? Tinha barba e a cara de boca. Identifica, velho. Com a minha loja, assim, eu tinha uma ideia que fosse mais hardcore, assim, voltado mais pra esse tipo de público. A gente pensou em usar o Andrei como propaganda da loja e tudo mais, né? Por causa da barba, o pessoal aí gosta muito desse visual dele, até agora o patrocínio dele vai querer que ele, tipo, a linha que eles vão colocar o Andrei é uma linha mais voltada pra esse tipo de público mesmo. Só que no fim a gente acabou ficando amigo. Foi de patrocinador, fui de patrocinador pra mim. A gente conseguiu treinar junto e troca de conhecimento e tudo mais. E como eu tinha uma página também que tinha bastante seguidores, surgiu a ideia de divulgar o Andrei pela página. Depois a gente criou a página dele também e agora tá bastante conhecido por aí, né? Mas a ideia é sempre ficar um pouco mais conhecido, né? Mas o acesso, com a falta de acesso à internet dele, por enquanto é um fator limitante pra isso. Então a gente tem tentado dar o máximo. Conheci a Andressa na academia que eu trabalho há aproximadamente uns 2 anos. E ela contratou meu serviço de personal, onde a gente vem desenvolvendo o trabalho. E ela, sabendo das minhas condições, sabendo dos meus recursos e das minhas limitações, conhecendo o Ricardo, ela deu a ideia de que a gente pudesse realizar uma parceria, onde através do contato com ele a gente vem desenvolvendo essa parceria desde então. Uma amiga acabou me indicando a loja do Ricardo, eu fiquei sabendo que ele estava voltando de uma temporada morando fora, e fui visitar a loja dele e acabei vendo a possibilidade dele poder apoiar, vi que ele tinha uma visão também dentro do esporte muito boa. E acabei tendo a ideia, perguntando a ele se ele estaria disponível a apoiar um atleta. Ele aceitou a ideia
E então eu apresentei o Andrei. E aí eles estão nessa parceria até hoje. Tô aqui na Cold Iron Nutrition. Se você precisa de suplementação nacional ou importada, você encontra aqui, na Cold Iron Nutrition.